Olímpico de 2012. A partir de agora, portanto, a segunda parte da sessão. Ministro Luiz Fux, recomecemos o julgamento da ADI 4414, sob a relatoria de Vossa Excelência. E Vossa Excelência tem a palavra. Senhor Presidente, nós estávamos seguindo mais ou menos uma ordem de artigos, não é isso? Que não é a ordem do meu voto, mas parece que ficou mais fácil assim, né? Então vamos. Esse, eu junto com os artigos segundo e terceiro. Deixa eu ver aqui. Agora dê certo o. Essa assinatura em conjunto, né? É o quinto da página 58, né? 58. Um segundo nós achamos. Artigo segundo, terceiro. Terminamos agora, né? Opa! Senhor Presidente, em relação ao artigo 4, nós concluímos que os 5 juízes da 17ª Vara Criminal, após a deliberação do poder, a maioria decidirão em conjunto todos os atos judiciais de competência da Vara. Os atos processuais urgentes, quer anteriores ou concomitantes à instrução prévia, quer os da instrução, poderão ser assinados por qualquer um dos juízes e os demais por três. É 31. No 21, né? 31. 31. Os 5 juízes da 17ª, após a liberação prévia, decidirão tal, né? Página 31. Mentira. Aqui é isso mesmo. Esse item ele está imbricado com aquele da possibilidade de criação de juízo colegiado pela lei estadual, artigo 2º, primeira parte, 4, caput, parágrafo 1 da lei alagoana. Com relação à composição colegiada, nós já entendemos possível. Aqui, então, eu retomo aquela ótica sobre as normas de processo e de procedimento para entender que o procedimento ele abrange a forma e a estrutura dos pronunciamentos judiciais. E também, citando Machado Guimarães, página 33, e com apoio na doutrina que eu trago até a página 35, onde destaco que, reforçando esses argumentos, eu cito as considerações daquela obra que me referi, que é uma
sobre a colegialidade como reforço de cognição judicial, eu digo, nesse contexto que merece destaque é a forma como colegialidade funciona, como reforço particularmente da independência dos julgadores. É que o conteúdo da decisão tomada no colegiado, por definição, não pode se imputar especificamente à pessoa de um único julgador. Muito pelo contrário, a decisão proferida em órgão coletivo torna difusa a responsabilidade de seus membros e, com isso, são mitigados alguns riscos. A criação de órgãos colegiados como meio de assegurar a independência dos julgadores pode ser igualmente observada também hoje no Brasil, notadamente no Conselho de Procedimento de Julgamento de Processos Penais envolvendo o chamado crime organizado. Cito até uma passagem. Deveras entendo que a competência dos Estados, também nesse caso, no âmbito da legislação concorrente, ainda quando houver omissão da União, pode e deve conduzir a edição de nome de instância atendendo suas peculiaridades, conforme determina o artigo 24, parágrafo 3º. Então, na verdade, ministro Celso, eu entendo como um consectário dessa colegialidade e essa assinatura conjunta da estrutura dos atos judiciais. Então, estou considerando, nesse particular, constitucional essa regra dessa assinatura. Dessa prática desses atos, considerando a prejudicial da legitimidade da colegialidade do órgão de primeiro grau. Ministro Marco Aurélio, na coerência com o voto proferido quanto à primeira parte do artigo 2º, declaro a inconstitucionalidade do artigo 4º. Muito bem, então proclamo o resultado provisório, artigo 4º, julgado. A ação ou o pedido está sendo julgado improcedente no que toca ao artigo 4º, vencido o ministro Marco Aurélio. Parágrafo único do artigo 4º. Parágrafo único do artigo 4º, agora, senhor presidente. Parágrafo único do artigo 4º. Onde é que tem? O parágrafo único da assinatura é esse que nós vimos agora, não. Os processuais poderão ser assinados. Os atos processuais, não, aqui são os atos processuais, gente, que é anterior ao comitê de instrução. Poderão ser assinados, exatamente. Já foi decidido. Então é artigo 5º, senhor presidente. A Vossa Excelência votou conjuntamente, não é? Os dois dispositivos, o 4º e parágrafo único. É o 4º e o parágrafo. Agora o artigo 5º está o na parte e o parágrafo. Eu vou anotar aqui. O artigo 5º é página 58. Agora o artigo 5º, senhor presidente. 58 segundos. Tem que ver o que que diz a lei. Senhor presidente. Vossa Excelência pode votar. Pode votar. Peço licença, senhor presidente. O artigo 5º dispõe que todos os inquéritos e processos em trâmite relativos aos feitos competentes da 17ª vara observarão com especial atenção as cautelas de sigilo, o princípio do devido processo legal, a garantia da ampla defesa, redância aos servidores lotados na vara, divulgação de informações oriundas de processo, o inquérito policial, respeitado que disciplina a Lei Federal número 8906, que dispõe sobre o Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil. Parágrafo único, o dever de sigilo obriga também as autoridades administrativas, policiais e servidores de qualquer dos poderes. Bom, aqui a proposição é a seguinte, senhor presidente. Ponto sensível da presente ação direta é que atinge o artigo 5º do diploma que acabo de ler. Afirma inicial que todos os processos em curso na 17ª Vara Criminal de Alagoas estão sob segredo de justiça, em afronto ao artigo 93º da Constituição da República Federativa do Brasil, vigorando a proibição a que os advogados retirem autos do cartório, fato que afeta inclusive a paridade de armas. Nota-se de plano que o fato reportado pelo Conselho Federal da OAB não reproduz o teor do dispositivo a ser inferido, o qual expressamente ressalva as garantias asseguradas pelo Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil. Em sede de controle abstrato, não pode a entidade pretender que o Supremo Tribunal Federal corrija as arbitrariedades que porventura venham ocorrendo em um caso concreto.
Isso deve ser feito pelos instrumentos próprios, como a habeas corpus, mandado de segurança, conforme a hipótese. No entanto, o Ministério abordar o alcance do sigilo imposto pelo artigo em análise à luz dos princípios gravados na Constituição Federal de 1988. No artigo 5º, inciso 50, no artigo 93, inciso 9 da Constituição Federal, que são o superdâneo do princípio da publicidade no campo processual. No artigo 5º, a lei só poderá restringir a publicidade dos atos processuais quando a defesa da intimidade ou interesse social exigirem. Em 93, todos os julgamentos do órgão do Poder Judiciário serão públicos e fundamentados suas decisões, suprema imunidade, podendo a lei limitar a presença de determinados atos das próprias partes e seus advogados, ou somente a esses em casos nos quais a preservação do direito à intimidade do interessado no sigilo não prejudica o interesse público à informação. O princípio tem aplicações distintas em se tratando de processos ou de procedimento de instrução preliminar. No âmbito do inquérito policial, o princípio da publicidade tem alcance mais restrito. É que a publicidade pode ser classificada levando em consideração as pessoas que poderão ter acesso às informações em publicidade plena, externa e geral, quando o conteúdo feito é disponibilizado à coletividade, e publicidade parcial interna, nas hipóteses em que esse conteúdo só é franqueado ao sujeito do processo ou procedimento. Quando é a fase pré-processual, a publicidade é meramente parcial, pois devem ser respeitados dois interesses. De um lado, da preservação da honra e da intimidade dos investigados, que não podem ser submetidos de forma vexatória ao crivo da opinião pública quando sequer existem provas suficientes a lastrear uma denúncia. E de outro, da necessidade de se permitir desde logo que o sujeito passivo da investigação influencie a formação de opinião e delitos do Ministério Público. A democracia participativa, para ela, por todo o texto constitucional, exige que todo indivíduo tenha a possibilidade de influir na formação de um provimento estatal que lhe seja particularmente gravoso, no caso, a denúncia. Um pressuposto para esse direito de participação é que o investigado tenha acesso aos autos do inquérito policial, sob pena de não dispor das informações necessárias à sua manifestação. Essa é a orientação do Supremo Tribunal Federal na súmula número 14, vinculante, que assim dispõe a direito do defensor, no interesse do representado, ter acesso amplo aos elementos de prova que já documentassem o procedimento investigatório realizado pelo órgão com competência da Polícia Judiciária, digam respeito ao exercício do direito de defesa. Em igual sentido, dispõe o artigo 77º, inciso 14º do Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil. São direitos dos advogados examinar em qualquer repartição, mesmo sem procuração, de autos flagrantes de inquérito em andamento ainda que concluza a autoridade, podendo copiar peças. Aí eu cito aqui uma passagem sobre a Inquérito Policial Democracia e Constituição, do Dr. Bruno Bodar, num estudo no qual ele dispõe: muito embora o inquérito deva ser sigiloso em relação ao público, sigilosidade externa, para proteger a imagem do investigado, este tem o direito de consulta aos autos, até porque, sem isso, estaria impedido de participar da formação de opinião e delito do Ministério Público. Veja no inquérito policial desta feita a publicidade interna, de modo que o suspeito ou seu advogado só poderão ser impedidos de conhecer do constante as peças do processo ou de participar das diligências quando isso se mostrar absolutamente incompatível com a efetividade das investigações que votados mutantes a ratio recentes da súmula 14, vinculante Supremo. Portanto, quanto ao inquérito policial, o sigilo a que se refere o artigo 5º da Lei Alagoana deve se restringir à sigilosidade externa, ou seja, destinada apenas a evitar que o público em geral tenha acesso aos autos, não se voltando, todavia, contra o investigado e seu patrono, salvo nas hipóteses que a participação destes últimos comprometa a própria efetividade da persecução penal, como verba e graça, quando em curso uma interceptação telefônica autorizada judicialmente. O dispositivo da lei atacada, assim, precisamente no que tange aos procedimentos pré-processuais, reproduz o quanto disposto no artigo 20 do CPP.
Código de Processo Penal, a autoridade assegurará no inquérito sigilo necessário a elucidação do fato ou exigido pelo interesse da sociedade. Que este dispositivo da Lei Alagoana deve ser interpretado à luz da Constituição no sentido de salvaguardar, por meio do sigilo, o direito à honra, à imagem e à privacidade do sujeito passivo da investigação. Artigo 5º, inciso 10º. No que tange ao processo propriamente dito, a publicidade tem que ser plena. E a regra, conforme dispõe os artigos 5º, incisos 60 e 93, inciso 9 da Lei Maior, já citados. Cabe assentar desde logo que na fase processual a publicidade interna é inafastável, por constituir elemento próprio princípio da ampla defesa, o qual é composto pelas exigências de informação e possibilidade de manifestação. A vexata questio nesta matéria está em determinar quais os atos processuais estão abrangidos pelo princípio da publicidade na sua faceta externa. Uma primeira corrente que tem como expoente Cândido Namarco defende que no Brasil a publicidade externa só alcança as audiências, não os autos do processo. Eu cito aqui a lição de Cândido Namarco. A visão esposada por Dinamarca espelha a noção de publicidade adotada na Europa, a qual, por uma segunda corrente, não é aplicada ao ordenamento brasileiro. Nesse sentido, se posiciona o professor Leonardo Greco, da Universidade do Estado de Rio de Janeiro, ao assentar a nossa publicidade é mais ampla do que a dos países europeus. Entre nós, todas as peças dos autos são acessíveis ao público, enquanto que na Europa continental, sob argumento da proteção da privacidade das partes, somente a audiência oral e a sentença são públicas, de modo que os documentos anexados aos autos são acessíveis apenas às partes. Pelo princípio da publicidade, todos os cidadãos, independentemente de terem ou não qualquer interesse no processo, são titulares do direito cívico de acesso ao conteúdo de todos os atos processuais e de assistirem com a sua presença física os autos processuais solenes e orais. A publicidade assegura, assim, aquilo que modernamente se costuma chamar de transparência no exercício da função pública. No campo processual penal, Rogério Lauria Tutti finesse a corrente que preceitou a aplicação da publicidade também aos autos processuais. Eu cito aqui Direitos e Garantias Individuais no Processo Penal Brasileiro, da Revista dos Tribunais, 2009, Rogério Lauria Tutti. Neste diapasão, a publicidade deve ser considerada uma garantia democrática que aproxima o judiciário e os cidadãos, proporcionando maior controle popular sobre o aparato judicial. Não por acaso a publicidade nasceu, como esclarece Capelletti, nas revoluções europeias do século XVIII e XIX, de um grande ideal de uma admiração, de uma administração liberal da justiça e uma justificada reação contra o sistema de justiça secreta adotado em estados autoritários, exemplificada pelo Star Chamber na Inglaterra e de praxe comum no continente europeu. Por isso, o mestre Florença a qualifica como um elemento fundamental de um sistema moderno, eficiente, liberal e socialmente justo de processo civil ou penal, permitindo um justo tratamento do caso. Aqui eu estou citando um trecho do professor Capelletti sobre as garantias fundamentais das partes na lide civil, que é um trabalho publicado pela Jufre. O próprio artigo 93, inciso 1 da Carta Magna, reconhece que há um interesse público à informação. Por outro lado, a publicidade é coberta à função do magistrado, o qual poderia se ver manietado pelas suspeitas que pairariam sobre sua atividade, caso levado a efeito sob o véu obscuro do sigilo. À sociedade, certamente, restaria a sensação de que há algo a esconder. Faltaria ao judiciário legitimidade, hoje, grande móvel de qualquer atividade estatal, tornando a prestação judicial tão menos democrática quanto pouco humana. Como a história tratou de demonstrar, um judiciário autoritário está fadado a ser vencido pela força popular, sendo exemplo de retumbo ocorrido na Revolução Francesa, onde Robespierre apregoou que a França não precisava de juízes, mas de mais guilhotinas. A jurisdição é um serviço público numa noção ampla, por isso não pode ser prestada sob portas fechadas, secretamente, sem o controle e apreciação do povo, salvo se, no caso concreto, se apresentarem razões suficientes consubstanciadas em direitos fundamentais a exigir a proteção dos dados envolvidos no feito. Um exemplo é o sigilo decretado para preservar a intimidade e a imagem de dados pessoais da vítima, incluída no programa de proteção de testemunha previsto no artigo 7º, inciso 4º, da Lei 9807.
É, agora sim, a conclusão é por todos esses argumentos, senhor presidente, que entendo que a publicidade externa alcança não só as sessões e julgamentos, mas também todos os elementos documentais nos autos do processo, os quais devem ser franqueados à análise de qualquer do povo. Isso não impede que o magistrado, em situações nas quais a publicidade seja superada em um processo de ponderação por outro princípio constitucional, decida que os autos serão acessíveis apenas às partes do processo, desde que motivadamente na forma do artigo 93 da Constituição Federal, enquanto subsistirem as razões que ensejaram o provimento. No meu modo de ver, senhor presidente, são inconstitucionais desse modo as expressões e processo ou previstas no caput do artigo 5º da lei, por violação aos artigos 5º, incisos 60, 93, inciso 9, de maneira que apenas os inquéritos policiais estão submetidos ao regime da sigilosidade externa, com forma de proteção aos direitos fundamentais do investigado. Diante da declaração inconstitucional parcial com redução de texto, o dispositivo remaneceria com a seguinte redação: todos os inquéritos em trâmite relativos aos feitos da competência da 17ª Vara Criminal observarão com especial atenção as cautelas de sigilo, princípio devido ao processo legal, garantia da ampla defesa, vedando seus servidores lotados na vara, a divulgação de informações oriundas de inquérito, respeitado que disciplina o Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil. Então, basicamente, espremendo na essência, os inquéritos gozariam dessa sigilosidade externa, quer dizer, só internamente, as pessoas interessadas, e os processos, então, teriam essa sigilosidade externa, que todos poderiam ter acesso aos autos, salvo as restrições estabelecidas pela Constituição. E essa é a proposição em relação a esse dispositivo, a esse artigo 5º. Muito bem. Alguma divergência? Presidente, convenço a cada passo, a cada exame de artigo, que a lei acabou por criar no estado de Alagoas um juiz de exceção. Isso é revelado de forma escancarada mediante o preceito do artigo 5º, no que se despreza o princípio básico da administração pública, no que se despreza a publicidade que permite, inclusive, ao contribuinte acompanhar o dia a dia da administração pública, inclusive da administração pública judiciária. Apontou-se de forma linear, olvidando-se, inclusive, regras específicas, especiais da Carta de 1988, quanto ao processo jurisdicional, apontou-se que inquéritos e processos em tramitação, e não há qualquer exceção aberta, tramitarão sob sigilo. Presidente, peço vênia ao relator, e não vejo como estabelecer a distinção entre inquérito já formados os autos respectivos e processos criminais, para entender que o preceito conflita, e conflita frontalmente, maltrata frontalmente a Constituição de 1988. Concluo, portanto, pela inconstitucionalidade, pela procedência do pedido formulado na inicial da DIN. Senhor presidente, eu também vou pedir vênia ao elemento do ministro relator para, no que se refere ao artigo 5º, acompanhar a divergência exposta agora pelo elemento do ministro Marco Aurélio. Eu, pessoalmente, tenho adotado na prática processual desta Corte posição diversa. É claro que nada impede que em cada situação ocorrente, procedida essa ponderação de valores, e tendo em vista o que dispõe a lei nacional quando ela estabelece a cláusula de sigilo ou de confidencialidade, então que se faça incidir aquela regra, né, que é e que guarda caráter excepcional.
Eu vejo que a cláusula inscrita no artigo 5º, por exemplo, se interpretada em face de sua estrita literalidade, veda o acesso da Defensoria Pública aos autos do inquérito, impedindo que o Defensor Público informe-se e obtenha elementos para eventualmente integrar as corpos. Por exemplo, impede até mesmo que o próprio Ministério Público intervenha, porque a única ressalva diz respeito ao Estatuto da Advocacia da OAB. Pode ser vislumbrada a seguinte situação: o inquérito é instaurado, há aquele prazo de 30 dias para a sua complementação, e durante esses 30 dias o Ministério Público, que dispõe do poder de controle externo sobre as atividades policiais, fica privado desse acesso. Ele só irá ter acesso quando os autos do inquérito forem a juízo, pedindo eventualmente dilação do prazo. Quer dizer, eu tenho a impressão que a regra compromete o exercício pelo Ministério Público do seu poder de controle externo, restringe gravemente a atuação da Defensoria Pública, eu diria, de qualquer pessoa, porque qualquer pessoa tem legitimação ativa para impetrar habeas corpus. E se ela não tem acesso à prova já documentada nos autos, eu entendo que a súmula vinculante 14 foi sábia ao estabelecer uma doutrina que permite o acesso, inclusive, a esses procedimentos investigatórios, desde que se cuide de acervo probatório já formalmente incorporado aos autos. Porque no momento em que isso ocorre, quer dizer, incide o princípio da comunhão da prova. A prova não pertence à autoridade policial, nem ao Ministério Público, nem ao Poder Judiciário. A prova é inerente aos autos do procedimento investigatório ou, eventualmente, do processo judicial. E então é preciso, parece que seria mais adequado. Em cada caso concreto, né, Marcelo? Cada situação ocorrente. Até porque isso é matéria da lei processual. Não há lei estadual que define quais casos de sigilo. E agora, ministro, ainda há lei de acesso à informação. Eu não posso negar que eles foram com um pouco de sede ao pote, mas eu me debrucei no sentido de salvar a lei pela sua eficiência. Na prática, eu vou pedir vênia para manter a minha posição, muito embora eu reconheça que os argumentos em sentido contrário são muito ponderados. Eu, senhor presidente, eu quero fazer uma declaração de voto no sentido de acompanhar o eminente relator, com a devida vênia dos que discordam de sua excelência. Eu entendo que quando o eminente relator tirou apenas a referência a processos, é porque entende, penso eu, que o inquérito já acabou. E o inquérito, em se tratando de organizações criminosas, a bem da própria investigação, deve, em princípio, permanecer sigiloso. Eu, data vênia, não estou encontrando qualquer óbice de acesso aos advogados, porque a lei aqui, o artigo 5º, expressamente ressalva a disciplina da Lei Federal 8.906, de 5 de julho de 1996, que dispõe sobre o Estatuto da Advocacia da Ordem dos Advogados do Brasil, que em seu artigo 7º, no inciso 13º, estabelece que o advogado tem direito de examinar em qualquer órgão dos poderes judiciário e legislativo ou administração pública em geral, autos de processos findos ou andamento, mesmo sem procuração, quando não estejam sujeitos a sigilo, assegurada a obtenção de cópias, podendo tomar apontamento. Portanto, mas eu tenho que fazer um conhecimento. Porque os inquéritos, se todos os inquéritos, no termo da lei, são sigilosos, como é que... Mas isso não significa que... Pois não. Às vezes, em alguns procedimentos investigatórios, no âmbito desses procedimentos, é decretada prisão cautelar pelo Poder Judiciário. Às vezes, a pessoa que sofre prisão cautelar busca elementos, o seu advogado muitas vezes busca elementos dos autos e não consegue ter acesso aos autos. Mas ele nem sabe. Exatamente, nem sabe. Quer dizer, esse procedimento é absolutamente sigiloso, isso me parece que é uma regra de caráter geral, sem exceção. Agora, todos os inquéritos. Agora, observe, realmente é uma contradição. É uma de caráter de
direito processual penal. Tá, está indagando. Até uma coisa disso aqui, porque eles afirmam todos os inquéritos que o acesso entrante relativos a feitos, a competência da 17ª, observaram com especial atenção as cautelas de sigilo, o princípio do devido processo legal, a garantia da ampla defesa. Quer dizer, eles evidentemente quiseram temperar esse sigilo com uma garantia antecedente do devido processo legal. Vossa Excelência, me permite, porque isso é uma parte de apoio, Vossa Excelência, lá. É, além do artigo, do inciso 13º, artigo 7º da lei do Estatuto dos Advogados, estatuto esse que recentemente o eminente ministro Sérgio Melo me chamou a atenção para ele, um problema que ele tive que resolver, diz o seguinte: o inciso 14º. O advogado tem direito a examinar qualquer repetição pessoal para potencial, mesmo sem procuração, auto de flagrante de inquéritos, firmes ou em andamento, ainda que concluam a autoridade poder copiar peças e tomar apontamentos. Portanto, eu penso que este problema quanto aos inquéritos não existe, porque o artigo 5º está ressalvando tudo aquilo que se contém no Estatuto da Advocacia. A leitura que eu faço desse artigo 5º, presidente, colegas, é que ele está querendo dizer que lá vai ter que ter uma cautela maior quando houver o sigilo. Ele não está impondo o sigilo a todos os processos. Ele está fazendo um reforço de retórica. Especialmente, todos os inquéritos, observarão as cautelas do sigilo. Mas é, todos os inquéritos têm que observar o que dispõe a lei. Não, mas ele dispõe a lei, não o sigilo. Mas o sigilo do processo penal já tem uma regra suficiente. Exatamente, isso que eu tenho. Do meu ponto de vista é esse, isso é norma de direito. Mas aqueles que estiverem sob sigilo. Aqueles que estiverem sob sigilo. Além do Não que todos estão sob sigilo. Além do Código do Processo Penal, que tem uma regra pertinente ao inquérito policial e recomendando a adoção de medidas de cautela quando isso for imposto pelo interesse público, quando houver, por exemplo, há instrumentos normativos suficientes na legislação que permitem essa ponderação de valores e permitem, a decretação do sigilo. Mas, de qualquer maneira, mesmo sendo sigiloso o procedimento investigatório, o advogado, a ele, tem acesso integral, desde que se cuide de provas já formalmente incorporadas, de elementos já documentados nos autos. A sua presidente, só para um argumento simples, é que o ministro Peluso lembrou, aliás, do que já está aqui no voto, que, na verdade, o artigo 20 do Código de Processo Penal, que eu citei, eu li, inclusive, ele assenta que a autoridade assegurará no inquérito se seja necessária a elucidação do fato exigido pelo interesse da sociedade. A critério da decisão. Mas eu acho que a leitura que tem que se fazer é essa que fez o ministro Dias Toffoli. Eu acho que a leitura é essa mesmo. Já tem uma disciplina no próprio ordenamento federal, do ministro Macoré, do ministro Celso, e me parece que nós geraríamos então aí conflitos adicionais e daí realmente poder inclusive dificultar a própria defesa. Veja que nós temos a súmula 14 sobre o acesso ao inquérito a partir desse tipo de premissa. De modo que, pedindo venhas ao eminente relator, eu também me manifesto num sentido aqui já. A minha preocupação é com a leitura. Eu faço uma leitura que ele não levaria a essa conclusão. Mas se aqui mesmo, já 4 ou 5 colegas estão fazendo essa leitura. Acudir à tribuna para esclarecer
aquilo que interessava a eles. Agora talvez isso seja um esclarecimento, um passeio que nos interessa só para conhecimento. Se os processos todos, os inquéritos, são sigilosos nessa 17ª vara criminal, V. Ex. Poderia indagar isso? Do não são, estão desobedecendo a lei. É, não, mas vamos saber, vamos saber. Não podem ser. É. Não são, estão desobedecendo a lei. Mas se o eminente advogado quiser subir a tribuna, estiver em condições de prestar a informação. Igreja Corte, substancialmente, o que ocorre com relação às investigações levadas a cabo pela 17ª Vara traduzem extremíssima dificuldade de acesso para os advogados e, portanto, para o exercício do direito de defesa. É mais do que se pode imaginar. As dificuldades são imensas. A interpretação que se dá a esse dispositivo bem traduz a perplexidade trazida à colação no debate aqui estabelecido. É verdadeiramente preocupante. Eu agradeço a Vossa Excelência, doutor Bulhões. Pois não? Apenas para esclarecer essa questão, senhores ministros, eu consultei aqui, nós temos a presença de alguns juízes do estado de Alagoas, e eles me informaram que a interpretação que se faz dessa lei lá no Estado, na 17ª Vara, é de que deve-se observar as cautelas que o Código de Processo Penal faz. Assim como o excelentíssimo senhor ministro relator afirmou, e que foi acompanhado pelo Dias Toffoli e Lewandowski, de que deve-se observar do Código de Processo Penal. Se por acaso houver alguma dificuldade a respeito do acesso a esses autos por meio de advogados ou defensores, existem os mesmos processuais próprios para ter isso acesso. Isso aí já é uma outra questão. Já é uma outra questão. A relação ao juiz, no que o preceito revela que eles devem atuar com cautela. Quem na magistratura não atua? Todos têm que observar cautela nesse sentido. Mas é interessante, mas o Gentil Ferreira, procurador do estado de Alagoas. Isso pode gerar umas situações amplas. Eu lembro de um conhecido processo de habeas corpus que chegou aqui ao Supremo Tribunal Federal, em que determinado magistrado federal de primeira instância, na subseção, na primeira subseção judiciária de São Paulo, recusou-se a prestar informações ao ministro Eros Real, relator do habeas corpus, sobre a alegação de que ele havia decretado sigilo. E imposto, digamos, a nota de sigilo àquele procedimento investigatório e, portanto, dentro do seu pequeno feudo, procurava mostrar-se imune a qualquer possibilidade de controle jurisdicional, ainda que se tratasse do próprio Supremo Tribunal Federal. Isso foi amplamente debatido, e debate público, como convém, aqui, nesse plenário do Supremo Tribunal Federal. Já vi o relator regimental de segurança contra ato de uma comissão parlamentar de inquérito que implicou obstáculo maior ao investigado de ter, mediante participação técnica, acesso a peças do processo. E eu preciso dizer que deferia a medida cauteladora. Se vocês me permitem, mais um argumento. Na verdade, é uma norma que, até por ter por objeto matéria própria da lei processual penal, está dirigida à autoridade policial. E, portanto, tornou inútil o artigo 20 do Código de Processo Penal, que atribui à autoridade presidente do inquérito o poder de estabelecer o sigilo ou não. Está dizendo que todos os inquéritos deverão ser sigilosos e, portanto, os delegados de polícia que fazem o inquérito têm que decretar o sigilo em todos, porque é uma ordem dirigida à autoridade policial. Senhores, pelo menos vossa excelência me permite, até para, de certa maneira, corroborar o seu ponto de vista, mas num outro sentido, na verdade, este artigo contém uma impropriedade gramatical ou até lógica. Porque, na verdade, estou dizendo, todos os inquéritos e processo em trâmite observarão. O inquérito ou o processo não observa nada, quem observa é o juiz.
é a autoridade policial. Quer dizer, é uma impropriedade lógica aqui. Isso que está causando perplexidade. A interpretação de que todos são sigilosos. Essa que está causando a perplexidade. Então, porque se aqui estivesse sendo dito o seguinte, os inquéritos e processos tramitarão em sigilo, seria uma coisa. Mas essa é uma certa ambiguidade, até uma ironia grave no fraseado da lei. A necessidade de norma alguma, o Código de Processo Penal é suficiente para regular todas as hipóteses. É interessante que, dentro da nossa preocupação de avançarmos, isso. Salvante a posição vencida, eu tenho a impressão de que a matéria está... Já está suficientemente debatida. Eu colho o voto da ministra Rosa Weber. Senhor presidente, na minha leitura, eu confesso a Vossa Excelência que tinha a mesma compreensão do ministro Toffoli. Então, o dispositivo seria totalmente constitucional. Eu entendi que seriam as cautelas de sigilo, ou seja, hoje a lei determina o sigilo na forma como a lei determinar o sigilo. Era a minha interpretação, mas no momento que surgiu todo esse debate e considerando que o eminente relator propunha que se mantivesse a regra apenas contra o inquérito, eu entendo mais consentâneo que declaremos a inconstitucionalidade do dispositivo como um todo. Ou se salva todo ou se declara. Então eu opto pela declaração de inconstitucionalidade. Eu vou fazer uma revisitação aos ministros para colher os votos. A leitura do dispositivo, para mim, era a lei mandando cumprir a lei. Mas a Celeuma se instaurou e mostrou-se que é possível outra interpretação. Então a cautela se Primeiro voto divergente do ministro Marco Aurélio. Como vota a ministra Carmen Lúcia? Também eu vou pedir vênia ao ministro relator nesse caso, senhor presidente, mas me faço mesmo do que se averbou aqui. Na dúvida aqui, haveria, primeiro, a possibilidade de se terem todos os inquéritos sujeitos a um sigilo, o que realmente seria inconstitucional, e, de toda sorte, aplicando-se a legislação processual penal, em cada caso, garantindo-se o princípio da eficiência da investigação, poderá ser decretado. Então, eu voto no sentido de declarar a inconstitucionalidade desse dispositivo. Muito bem, acompanha a divergência por fim. Acompanha a divergência. Ministro César Peluso. Com a divergência. Senhor presidente. Desculpe, ministro. O ministro está mantendo o seu ponto de vista? Presidente, eu vou pedir vênia à divergência com apoio ao relator, porque eu vou. Como é a primeira interpretação feita pelo ministro Toffoli. Porque eu estou entendendo ainda que mal redigido esse dispositivo, ele não está determinando o sigilo dos inquéritos e dos processos. Simplesmente está chamando a atenão do juiz, que quando der, observarão com especial atenção as cautelas do sigilo. Ele está mal redigido, mas é isso que se entende. Não está obrigando, não está dizendo os inquéritos, e o ministro já afastou os processos, tramitarão em sigilo. Nada disso está dito com todas as letras. E ainda mais, ressalvou-se a disciplina da Lei Federal 8.906, que é o Estatuto da Advocacia, que garante o pleno acesso dos advogados, e isso inclusive corroborado por nossa súmula vinculante 14. Então eu peço vênia para acompanhar o ministro relator e... devido respeito das opiniões. Vossa Excelência acompanha o relator. Como vota o ministro César Peluso? Senhor presidente, já adiantei, eu acompanho com devido a ver, eu acompanho a divergência pela inconstitucionalidade total. Muito bem. Como vota o ministro Gilmar Mendes? Eu tenho ver, eu acompanho a divergência. Acompanho a divergência pela inconstitucionalidade total. Como vota o ministro César Mendes? Ah, sim. Eu peço ver, senhor presidente, relator e o ministro Lewandowski para acompanhar a divergência iniciada pelo ministro Marco Aurélio. Eu também vou pedir vênia ao eminente relator e aos eminentes ministros que perfilharam seu entendimento para acompanhar a divergência inaugurada pelo ministro Marco Aurélio. Também entendo, ministro César Peluso, que a Constituição preza tanto o princípio da publicidade e a fundamentação dos julgamentos, que quando abre sessão, ou quando possibilita a abertura de sessão, somente o faz mediante lei do
do Congresso Nacional, ou seja, lei federal. Lei até mais do que federal, lei nacional. Há uma reserva de parlamento, há uma reserva de Congresso Nacional na matéria. E não devemos perder a oportunidade, na dúvida, para afirmar o princípio constitucional da publicidade, dos atos processuais e dos julgamentos, dos judiciais em geral. E proclamo o resultado, então, pedido julgado improcedente. O ministro Luiz Fux julgou procedente o pedido para declarar a inconstitucionalidade apenas das expressões, né? Mas como Vossa Excelência. Da interpretação que for. Então, o resultado: julgado procedente o pedido, nos termos da divergência inaugurada pelo ministro Marco Aurélio, vencidos os ministros Luiz Fux, relator, e o ministro Ricardo Lewandowski. É a proclamação do resultado, vamos para o segundo. Eu tenho uma distinção, porque eles declaram uma inconstitucionalidade parcial. Então, vencidos em extensão menor, o próprio ministro relator, Luiz Fux, e o ministro Ricardo Lewandowski. Quer dizer, então, declarou a inconstitucionalidade tanto do caput como do parágrafo único. Do artigo 5º e do parágrafo único desse mesmo artigo. Tá certo. Ministro Luiz Fux, Vossa Excelência, prossegue. Senhor Presidente, o artigo 6º não foi impugnado, ele trata de uma assessoria militar do tribunal. Isso não tem uma assessoria militar do tribunal que ficará incumbida de velar pela segurança e proteção dos juízes. Isso não tem impugnação. O artigo 7º dispõe: podem ser delegados a qualquer outro juiz os atos de instrução e execução, sempre que isso não importe prejuízo ao sigilo, à celeridade e eficácia das diligências. Então, aqui nesse caso, no artigo 7º, uma delegação, quer dizer, a competência da vara, ela é raciona em matéria exclusiva, mas sem prejuízo para adiantar atos processuais, é possível a delegação dos pedidos de citação, realização de qualquer diligência. Eu entendo que nesse particular, eu entendo o seguinte, avançando na análise desse artigo 7º, que trata de delegação de funções de avocação anômala, eu entendo que hoje seja reconhecida a inconstitucionalidade dos artigos 7º e 12. Aqui eu estou combinando os dois, e não dá para ir assim fatiado nesse caso. Porque são afrontosas a garantia constitucional do juiz natural. O artigo 7º diz assim: podem ser delegados a qualquer outro juiz os atos de instrução e execução, sempre que isso não importe prejuízo ao sigilo, à celeridade e eficácia das diligências. Artigo 12, porque tem vinculação com outro. Qualquer juiz poderá solicitar, nos casos em que esteja sendo ameaçado no desempenho de suas atividades judicionais, o apoio da 17ª Vara Criminal, cujos membros assinarão em conjunto com aquele os atos processuais que possuam relação com a ameaça. Eu destaco, senhor presidente, que, em primeiro lugar, o dispositivo trata de matéria nitidamente processual, a qual é de competência privativa da União. Destaco que o artigo 7º se ocupa de delegação de atos processuais, estabelecendo nova hipótese de decisão funcional de competência, porque é a prática de vários atos, na mesma relação processual, por juízos diferentes. Que a delegação acaba modificando a competência. Exatamente. Quer dizer, a decisão funcional é uma competência, desde há muito, absoluta e indelegável, inderogável. Está bem fundamentado. Eu digo eu. O que refoge a atribuição estadual para tratar de competência e razão da função. Já o artigo 12 prevê uma peculiar simbiose superveniente de órgãos, o que também não é dado ao legislador estadual tratar. Afora o vício formal, as normas colidem frontalmente com as garantias constitucionais esculpidas no inciso 53. Ninguém será processado nem sentenciado senão pela autoridade competente.
pelo inciso 37, não haverá juízo ou tribunal de exceção do artigo 5º. A garantia do juiz natural, ela foi estabelecida pela vez primeira na Constituição Francesa em 1791. Guilain Royer bem define o princípio como a garantia dos cidadãos contra a arbitrariedade política e judiciária no Estado de Direito e assinala que os juízes naturais representam um fundamento essencial da justiça penal. Assim, ressalta esse autor que a importante função que o princípio do juiz natural exerce é de garantia contra a arbitrariedade política e judiciária e o coloca como um dos fundamentos essenciais dessa justiça especializada. Cito a obra do professor Nery Júnior, Juiz Natural no Direito Processual Civil Comunitário Europeu, que é um trabalho publicado na Revista de Processo número 26, agora de 2001, e a passagem do professor Karl-Heinz Schwab, quando analisa o dispositivo da lei fundamental alemã, que prevê idêntica garantia. Ele faz a seguinte análise, disse o Tribunal Federal Constitucional que o artigo 101 da Lei Fundamental tem como objetivo evitar o perigo da justiça por intermédio de manipulação externa e interna dos órgãos judicantes se expor a influências estranhas, especialmente no que concerne ao caso concreto, com a possibilidade que se influencie no resultado da decisão através da escolha de um juiz ad hoc. Quer dizer, essa possibilidade de delegação, uma vocação, geraria esse risco. Identifica-se assim que a garantia do juiz natural cumpre diversas funções no ordenamento brasileiro. Em primeiro lugar, assegura a imparcialidade do julgador, evitando que sua designação ocorra por finalidades menos ortodoxas em prejuízo do réu. E há duas espelho o cumprimento do princípio da igualdade, assegurando que qualquer pessoa que preencha os mesmos requisitos terá direito ao processo, a julgamento pelo mesmo órgão. Uma terceira função é o reforço da independência do magistrado, que não fica sujeito à ameaça de afastamento no caso da hipótese de não seguir determinação dos seus superiores. O princípio milita em favor da identidade física do juiz, que estaria comprometida caso o processo pudesse tramitar livremente por vários julgadores. Cito também aqui o princípio de juiz natural na Constituição de 88, Ordem e Desordem, Revista de Informação Legislativa, Doutoria de Jacinto e Nelson Miranda. E assim me concluo que é inadmissível que o magistrado, sem justificativa calcada na sua competência territorial funcional, delegue ato de instrução para ser praticado por outro órgão jurisdicional. Isso poderia, inclusive, consistir em expediente para dificultar a ampla defesa da parte, o seu comparecimento ou de algum testemunho. Mas a atuação do assistente técnico é certa. Então, por esse motivo, não se pode aceitar essa redação, quer dizer, não se pode aceitar esse dispositivo. Cito ainda Ferraioli, aí afirmo que a parte ainda alega que isso violaria a competência privativa da vara de execuções penais e concluo, senhor presidente, o voto está distribuído, é longo, eu concluo então que são inconstitucionais os artigos 7º e 12º da Lei Estadual de Alagoas, 6.806/2007. Bem, agora eu vou perguntar ao plenário se há divergência. Não há, presidente. Mais uma vez confirma-se a criação de juízo de exceção. E até o enfrasamento é ruim. A meu ver, é técnico, porque no âmbito da judicatura se cogita delegação. Aqui não há referência à cooperação, que decorre da expedição de carta precatória ou mesmo de carta de ordem. O que há é uma previsão no sentido de poder, esses poderosos juízes delegarem o próprio ofício. Ele adentrou a Assembleia Legislativa do Estado de Alagoas, campo reservado à União em termos de disciplina, ou seja, a edição de normas processuais. Acompanho o relator declarando a inconstitucionalidade do artigo 7º da lei. Então, julgada 7 e 12. 12. Ao 12. Julgada procedente é assim. O 12 para declarar os textos de que trata.
simples artigo 7. O juiz poderá solicitar, nos casos em que esteja sendo ameaçado o desempenho de suas atividades jurisdicionais, o apoio da 17ª, da poderosa 17ª. Os membros assinarão, em conjunto com aqueles, atos processuais que possuem relação com a ameaça. Aqui, o princípio do juiz natural, né, foi absurdamente desprezado. Então, proclamo o resultado, nos termos do voto do relator, o plenário, por unanimidade, deu pela procedência da ação e assim declarou inconstitucionais os artigos 7º e 12 da lei em causa. Decisão unânime, portanto. Vossa Excelência prossegue, ministro Lúcio. Senhor presidente, eu estou localizando aqui. Surgiu. Agora, teoricamente, seria esse artigo 8º. Porque o número 10º nós já expungimos. Senhor presidente, aqui não houve impugnação específica desse artigo 8º do plano do Tribunal de Justiça, ouvido os juízes componentes da 17ª Vara Criminal, poderá modificar temporariamente, entendeu? É uma questão, é como se fosse um desaforamento à sede do juiz, bem como manejar o servidor, né, lutar de modo a atender devidamente os propósitos da vara. Estou vendo aqui a impugnação nesse dispositivo. Aqui foi um de qualquer forma, inclusive o deslocamento da competência, né? Porque aí os crimes praticados no novo juízo da vara ficariam. Aqui implicaria muito, embora não impugnando, eu tenho a impressão que aqui nós poderíamos conhecer, pelo princípio da causa pretende aberta, poderíamos conhecer desse dispositivo para considerá-lo inconstitucional, porque ele viola a inamovibilidade dos juízes. Ele modifica a sede do juízo, independentemente da iniciativa do tribunal. Disponibilidade quanto à sede. É, e ainda mexe com os servidores. Então, embora não impugnado, com foco na nossa jurisprudência da causa pretende aberta e por arrastamento, esse artigo aqui também seria declarado inconstitucional. A inconstitucionalidade do artigo 8º estava seguinte para o Supremo, essa regra houvesse consenso, nós voltaríamos ao Rio de Janeiro. Voltaríamos ao Rio de Janeiro. Senhor presidente, o 9º e o 10º já foram objeto. Mas eu ainda não proclamei o resultado. Posso proclamar o resultado, então, pela inconstitucionalidade do artigo 8º, decisão unânime. Olha, agora os 9º e o 10º. O 9º e o 10º já foram declarados. Já foram declarados inconstitucionais. O 9º foi declarado parcialmente no caput. Até o total parágrafo. E o parágrafo único. Exato. Caput parcialmente. Sim. É. E o parágrafo único totalmente. O que se manteve foi apenas a discriminação da competência. Isso. Exatamente. E o 10 foi abatido, né, por inteiro. Agora vamos para o 11º. 11º. Artigo 10º, a 17ª Vara Criminal Recapital contará com o sistema de protocolo autônomo integrado. O sistema de automação, os inquéritos, representações, qualquer efeito que der sobre atividades das organizações criminosas serão remetidos ali diretamente. Toda qualquer medida preparatória nesses casos, ou medida de urgência anteriores ou concomitantes à investigação, deverão ser encaminhadas a esse protocolo. Depois de decidirem os casos urgentes, os magistrados titulares da Vara, entendendo que a matéria pertinente não se enquadra na competência, remeterão os autos ao juízo competente. Aqui, no meu modo de ver, é uma norma de procedimento e óbvia. Se você é incompetente, perfeito. Tem que remeter. Então, eu só vou ler o resultado.
Então, os dispositivos tratam de instituição de protocolo autônomo de distribuição, todos bem temas referentes ao procedimento e, portanto, inseridos na competência estadual prevista no artigo 24, inciso 9 da Constituição Federal. Aqui não há reparos a fazer, senhor presidente. Muito bem. Pela improcedência, portanto, eu posso divergir e acolher o pedido inicial. Volta-se a referência a um tipo inexistente no cenário jurídico normativo, que é o crime organizado, do que o parágrafo 1º do artigo, a ele... Já temos uma interpretação conforme essa expressão organizada. Mas eu não dei, excelência. Então, não, eu só estou esclarecendo ao plenário. Vossa Excelência prossegue com a palavra. Posso prosseguir? Presidente, então entendo que é inconstitucional no que o dispositivo acaba por versar, como ressaltei, um crime inexistente. E então assento a pecha de inconstitucional, acolhendo o pedido formulado pela autora, pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Proclamo o resultado, artigo 11. Pois não, excelência. Em relação à Igreja Corte, em relação ao parágrafo 2º, a parte final está alcançada por uma declaração parcial de inconstitucionalidade no que diz respeito ao artigo 9 e declaração total de inconstitucionalidade no que diz respeito ao artigo 10. Então, conquanto se possa eventualmente dar pela constitucionalidade, haverá reparos a fazer quanto à parte final do parágrafo 2º. Senão, haverá uma incompatibilidade. Só fazer a redução. Então, porque a remissão, aos artigos 9 e 10. Senão, haveria incompatibilidade com as decisões anteriores. Eu peço também, senhor presidente, nobre relator, que realmente, na interpretação que nós demos ao artigo 1º e ao... E a redução do caput do artigo 9 implica, consequentemente, a retirada do crime organizado aqui do parágrafo 1º do artigo 11, mantendo só atividades de organizações criminosas ou as atividades descritas no artigo 1º. A redução do texto se refere à expressão organização criminosa. É para ficar consertando com a interpretação que demos ao artigo 1º. Sim. Se fizer a rigor, nós iremos também. Isso no parágrafo 2º cai ali, a referência ao artigo 10. Isso no parágrafo 2º, a referência ao artigo 10. Mas no parágrafo 1º, encontra-se a expressão atividade de organização criminal, entre aspas, entre parênteses, crime organizado. É onde que consta, é onde consta. Na verdade, poderíamos ver uma regra de encerramento, como consta crime organizado, reduzir o texto e excluir essa expressão. Porque o que quer dizer aqui? Que os inquéritos que estão ou que estavam em tramitação, até porque isso já foi aplicado, já foi efetivado, seriam remetidos, quando se tratasse de organizações criminosas e crimes organizados, à 17ª vara. Na verdade, aqui já até se esgotou, penso eu, materialmente, a regra. Fiz a primeira observação, né? Se me permite... Se tirarmos do parágrafo a expressão parágrafo organizações criminosas, o que sobra? É que aqui é meio uma regra de exceção, né? Aqui é meio uma regra de exceção. Está mantendo. Porque eles são... Eles são incompetentes. Mas diante da urgência pró-réu, eles atuam e remetem os autos ao juiz competente. Então faz-se uma interpretação de ajustes ao que deliberamos quanto ao artigo 1º. Agora, quanto à parte final do parágrafo 2º, não seria conveniente declarar sem constitucionalidade a expressão E10. E10. Concordo com essa retirada de que já observado aqui. Perdão, senhor. Retirar os dois textos do artigo 2º. Por arrastamento. Final do parágrafo 2º do artigo 11, declarar sem constitucionalidade a expressão E10. E tirar os S's de nos artigos. E que você tem que fazer o artigo 3. Tiraríamos o 10.
no parágrafo primeiro interpretado de acordo com a exigência dada pelo Tribunal Supremo. E o caput do nono, que foi declarado inconstitucional também. Eu escolhi, senhor presidente, respeitosamente, o parágrafo terceiro, entendo que é uma matéria totalmente regrada por lei. Não há necessidade nenhuma, com todo respeito, de a manutenção do parágrafo terceiro. Só me lanço convencida nesse aspecto. Já apreciou o parágrafo terceiro ou ainda não? Não apreciei, mas a ministra Rosa faz essa observação. Eu gostaria de apreciar para... Certo. O parágrafo terceiro dispõe que, depois de decidir os casos urgentes, os magistrados titulares da vara, entendendo que a matéria pertinente não se enquadra na competência definida nesta lei, remeterão os autos para a distribuição que os enviará no juízo competente. Então, esse é um caso de verificação da incompetência, remessa dos autos ao juízo competente, mas, independentemente, aplica-se aquele que aqui, o princípio periculum mori incompetência não atende, porque diante do periculum mori age-se de forma urgente e de pé remete. Essa é aí a filosofia do dispositivo. Então, eu digo, para atender a justa observação da ministra Rosa, ainda a luz do princípio do juiz natural merece atenção para o terceiro artigo 11 da lei, que tem esse teor que nós acabamos de ler. Depois de decidir os casos urgentes, mas está titulado entendendo que a matéria pertinente não se enquadra na competência, remete os autos para a livre distribuição. O dispositivo permite a 17ª Vara Criminal de Alagoas decidir casos urgentes, ainda que não inseridos na sua competência. Há que se dividir as medidas de urgência entre as que se destinam a proteger os direitos do sujeito passivo e aquelas outras que visam tutelar o interesse à persecução penal. Para dar guarida à liberdade daquele que se encontra sob coação ilegal, a Constituição não exige que o magistrado se revista de competência para o processo de julgamento da causa, conforme dispõe seu artigo 5º, inciso 65. A prisão ilegal será imediatamente relaxada pela autoridade judiciária, não fala autoridade competente. Ao contrário, quando se trata de decretação de uma prisão provisória, ainda que em casos urgentes, a Carta Magna exige que o juiz promotor da decisão seja competente, de acordo com as normas constitucionais legais, para apreciar a matéria. É o teor do inciso 61 do artigo 5º. Ninguém será preso, senão em flagrante delito ou por ordem escrita fundamental da autoridade judiciária competente. Então, veja a diferença para prender a autoridade competente para soltar, liberar a autoridade judiciária, no mesmo rol das garantias fundamentais. A competência da autoridade judiciária é igualmente imposta pelo inciso 62 do mesmo artigo para que decida pela manutenção da prisão. A prisão de qualquer pessoa e o local onde se encontra serão comunicados imediatamente ao juiz competente. O constituinte ordinário foi sábio, por na esteira do preconizado por Ferraioli, a pré-constituição legal do juiz e a inalterabilidade das competências são garantias da imparcialidade, sendo voltadas a impedir intervenções instrumentais de tipo individual ou geral na formação do juiz. Se quer provimentos cautelares reais, como sequestro, arresto e especialização da hipoteca legal, independente de sua premissa, podem ser proferidos por juiz incompetente, já que ninguém será processado nem sentenciado, senão pela autoridade competente, conforme dispõe o artigo 5º da Constituição, e ninguém será privado de seus bens sem devido processo legal. Solução contrária deve ser adotada nas hipóteses nas quais, em situação de urgência, um juízo incompetente se depare com prisão manifestamente ilegal. E a própria lei alagoana pode servir de exemplo. Figura esse caso em que três moradores de rua sejam presos em flagrante sob suspeita de que tenham agido concertadamente durante meses no intuito de praticar roubos em certa localidade e obter benefícios econômicos. O fato parece adequar-se ao delito praticado por pessoa, organizações criminosas. Ainda no exemplo narrado, imagine-se que em cumprimento ao artigo 5º e o artigo 306 do Código de Processo Penal, o auto de prisão dos meninos seja remetido à 17ª Vara, especializada em crime organizado. Ao analisar os autos, o magistrado deslumbra dois vezes. Em primeiro lugar, a prisão efetuada não se enquadra em uma das hipóteses flagrante de delito, motivo pelo qual deve ser relaxado, e, não obstante, o grupo criminoso formado pelos expedientes, que sequer dispõe de capacidade financeira para estruturar suas próprias vidas, não pode ser enquadrado com seriedade como organização criminosa.
apesar da incompetência, não se observa nenhuma manobra fraudulenta com vista a afastar o juiz natural. Eu aqui já cito, inclusive, precedentes da própria Suprema Corte, uma das Copas 83006, da ministra Ellen Grace, que admite a possibilidade de ratificação de atos prolatados por juízes incompetentes, inclusive decisórios, e mesmo se tratando de medidas prejudiciais ao réu, como na das Copas 88262. Se a ratificação é admitida para prejudicado, também deve ser para beneficiar. Eu, essa fosse... Pois não. Um quórum caiu de deliberação e eu não tenho alternativa senão transferir para amanhã o julgamento, suspender o julgamento agora, prosseguiremos amanhã. Eu termino pela primeira, na primeira parte da manhã. Amanhã? O ministro Lewandowski retornou. Me permite, senhor presidente, eu agradeço ao ministro Fux, ele fez minha sustentação do voto em função da minha observação, e que eu comungo com todos os fundamentos do seu excelência, no sentido de que pode sim o juiz incompetente determinar uma medida urgente, não é por esse enfoque, é que eu entendo que tudo já está regrado pela legislação processual, então a norma seria desficienda. Por essa razão que eu estava... Já que estamos, assim, expungindo, e acho que a norma... Mas a solução observação, mas também... Na solução, a solução não, mas foi importante a sua observação. Então terminemos esse artigo 11. Esse não é esse artigo, só esse, eu termino agora. Eu pulo, vou saltar, vou direto à página 58, e digo, disso se infere com o artigo 11, parágrafo 3º da Lei de Alagoas. Ele é constitucional merecendo a interpretação conforme, de modo que a 17ª Vara Criminal só poderá decidir sobre casos urgentes não inseridos na sua competência na hipótese de fazer cessar prisão ilegal. Ou seja, não pode praticar atos urgentes prejudiciais ao réu. Ela pode relaxar, conforme dispõe a Constituição Federal, prisão só para o juiz competente, relaxamento pela autoridade judiciária. Como é que nós vamos saber que o caso é ilegal? É ilegal, mas a juíza da 17ª Vara, de repente não é ilegal. Não, eu digo o seguinte... Competente? Não, eu considero, então deixa a redação... Bom, eu dei essa interpretação conforme... Ele não vai saber que é ilegal. Ele concede uma das coisas que não devia conceder. Não, conceder pode, o que não pode é decretar a prisão. Eu sei, mas se concede indevidamente. Deixa o juiz. Basicamente, a ponderação de valores que eu fiz foi a seguinte: os atos urgentes favoráveis ao réu, a 17ª despacha e manda um voto para o juiz competente. Os atos desfavoráveis ao réu, ela, em sabendo ser incompetente, não deve despachar, deve remeter. Porque aqui, na verdade, nós estamos no campo de uma competência racional em matéria que é absoluta, né? Então, como é que vai? Sim. Diante do ato que é beneficiário ao réu, acredito até que se possa superar a incompetência, mas um ato prejudicial, não. Entendeu a ponderação, Luiz Gilmar? Nós estamos parecendo, senhor presidente, eminente ministro, com devido respeito. Acho que esses parágrafos desse artigo 11 aí, todos eles podiam ser expungidos sem prejuízo nenhum. Está tudo disciplinado na lei processual. Essas referências, dúvidas, etc., só criam dificuldades. E está tudo aqui, o inquérito que for da competência da vara tem que ir para a vara, as medidas urgentes preparatórias que são da competência da vara tem que ir para a vara. Quando o juiz se reconhece incompetente, tem que remeter para outro juiz. Está tudo na lei processual, para que agora... Eu até concordo com você, mas como é que nós vamos dizer que uma norma de reprodução que repete o código... É porque ela introduz uma série de conceitos que criam dúvidas. Então, a lei federal é constitucional também, quer dizer, não chegaremos a essa contradição, né? Já está tudo regrado pelo processo nacional. O caso de Carvalho. O artigo 11. A legislação processual já estabelece uma normatividade. Se dissesse que trouxe assim uma inovação importante, eu diria que é inconstitucional, porque não pode. Mas, enfim, isso não se pode dizer. Em matéria de provimentos cautelares, a relação da assessoriedade que necessariamente existe em face da causa principal. Não, eu
Como o dever eu fiz, senhor presidente, houve uma impugnação. Eu tive que me debruçar sobre a impugnação. Mas eu, evidentemente, eu fico vencido com a tranquilidade que ele cumpriu o seu dever, entendeu? Sem problema nenhum. Então, Vossa Excelência, a lei fica mais sóbria, mais enxuta, mais fácil de se aplicar. Não tem nenhuma dificuldade de respeitar a vontade da maioria. Então, vamos dar pela improcedência da ação quanto ao caput do artigo 11 e pela procedência quanto aos três parágrafos. Vencido o ministro relator. Não, e vencidos o ministro Marco Aurélio e o ministro relator. Prosseguiremos amanhã a partir do artigo 13. Esse é um artigo bem sugestivo, né? Amanhã pelo artigo 13. Declaro encerrada esta sessão ordinária. Agradeço a presença de todos.